Deputada bancada CNRT, Virginia Anabelo, usa clarificação, também considera reestruturação em Timor-Gepne, relio ba cor político. Deputada CNRT, Nihateten, o reestruturação e a instituição Timor-Gepne, nessa visão fom, loritama e a área petróleo, nebe considera nessa área importante. Tabot halo reestruturação, iha itabot ninia fatin, maybe problema makne barak halai liba kor politiku. Kor politiku i tambane maka staff balu hograu nebe ki ka hograu nebe nive nebe ki mos tau hanesa direktur sotu hanesa manager sotu. Haula tene serake idane mos visan fonda nebe ta bos rakar glory bat tama iha area de petróleo que ita considera área de importante hanesa ne i bele kala asegura kata hore estrutura fonda nene bel halau servisu dia kliu ne tem que ir a garantia. Mas o presidente Timor-Gepe, Antônio José Loyola de Souza Rezeita, reestruturação e a instituição Timor-Gepe, hareba cor político, mas o tuir Antônio José Katak, reestruturação e hareba dívidas nebe bot roto con hat. Antônio José Mons considera governo anterior incapacidade, tama o sancirane selo baracliba consultor, do que despesa ba companhia rase. Então, a mi fiar, a mi tem que halo medida cita que é rigoroso, kita tinggal dia. Itu agora Timor Gap sudah kuasa ya meda husi Timor Gap. Timor Gap masih ada kuasa salari udah Timor Gap. Eh masih ada Timor Gap. Direktur sudah presiden sih uluk sih mosang balu sih bod di tengah rasik. I hawa presiden terasik mos hawa tuh hanya salari. Tambah kami jadi beres barak. Orçamento e atinan rion rua sanulo recensia, Timor Gepe simu transferências públicas hamutuk tokon sanulo resin en resin, enquanto orçamento tinan rion rua rua nulo hamutuk tokon sanulo resin en resin. Celestina Teles, Elu Gayu, Ziamen.